Oi, gente. Estamos aqui para mais uma aula de ciência. Meu nome é Tamara Cabral, professora de vocês, certo? Hoje a nossa aula vai para os nossos oitavos anos. A gente vai falar sobre a movimentação da Terra e as estações do ano, ou seja, o que é que uma coisa está relacionada à outra. Então, primeiramente, a gente tem que entender alguns pontos. Quais são os movimentos da Terra? Como é que se forma o dia e a noite? E por que que acontece as estações do ano? E a gente vai ver que todos eles estão interligados, que um depende do outro para que tudo venha a acontecer. Então, a primeira coisa que a gente tem que entender é que o planeta Terra, ele tem determinados movimentos, que na verdade são dois. Um é o movimento de translação, ou seja, é o movimento que ele faz ao redor do Sol. E o outro é um movimento de rotação, ou seja, é quando ele gira em torno do seu próprio eixo, certo? Vamos entender cada um bem direitinho. Então, aqui eu tenho um movimento de rotação, vocês estão vendo? Então, a Terra ela está aqui girando. Então, você pode observar que parte do planeta está sendo iluminado e outro não. Por quê? A parte da frente da Terra está fazendo sombra para a parte de trás. Então, com esse processo, com esse giro de rotação, o que é que acontece? Os dias e as noites, eles são gerados, tá? Então, por que isso? Porque enquanto parte da Terra está iluminada, a outra parte está escura. O tempo de duração desse giro é de aproximadamente 24 horas, que é um dia, certo? Como eu estava explicando, a formação do dia e da noite, ó. Parte da Terra iluminada, parte não iluminada. O outro movimento que a gente tem é o movimento de translação, ou seja, a Terra ela gira em órbita ao redor do Sol, certo? Esse movimento ele dura aproximadamente 365 dias e 6 horas. Aí é que entra uma coisa bem interessante. Você pode observar que a cada 4 anos a gente tem um dia a mais. Por quê? Exatamente por causa dessas 6 horas. Então, o que é que acontece? Cada ano se guarda 6 horas, que então é disponibilizada no ano bissexto, que é o ano que tem aquele dia 29 de fevereiro, e em vez da gente ter 365 dias, a gente tem 366, certo? Então, o movimento da Terra de uma forma geral: translação, rotação. Rotação, a Terra gira em torno do seu próprio eixo. Translação, ela gira ao redor do Sol. Na rotação, eu tenho a geração do dia e da noite. Na translação, que é o que a gente vai ver agora, a gente tem a criação, podemos dizer assim, a existência das estações do ano. Por que isso? Exatamente por causa do eixo, ou seja, da proximidade da Terra em relação ao Sol. Vamos aqui para o nosso hemisfério sul, né? Que a gente fica abaixo da linha do Equador. Então, todos os países que ficam abaixo da linha do Equador, eles fazem parte do hemisfério sul. O verão começa entre o dia 21 e 22 de dezembro, gente, tá vendo? A primavera, o outono entre 21 e 22 de março. O inverno entre 21 e 22 de junho e a primavera entre 21 e 22 de setembro. Levando que, vamos dar um exemplo, quando o hemisfério sul é verão, ou seja, abaixo da linha do Equador é verão, acima da linha do Equador é inverno. Então sempre tem as estações contrárias. Lembrando também que no verão os dias são mais longos do que a noite, e no inverno as noites são mais longas do que o dia. Tudo isso por causa da localização do planeta em sua órbita, que fica mais próxima ou mais longe do Sol. Já na primavera e no outono,
os dias e as noites têm a mesma duração, certo? Então vamos lá. Verão vem antes da primavera, vem depois da primavera e antes do outono. Principalmente característica, altas temperaturas, dias mais longos que a noite. Inverno, depois do outono, antes da primavera. Temperaturas mais baixas, em alguns locais chega até nevar, certo? Noites mais longas e dias mais curtos. Lembrando que em alguns locais do planeta, durante o inverno, eles às vezes passam de 30 a 60 dias sem ver a luz do sol. E durante o verão, eles passam também mais ou menos esse período sem ter a noite. Tanto que eu acho que vocês já ouviram falar sobre o sol da meia-noite, ou seja, é meia-noite e o sol está lá no céu, iluminando todo mundo. A primavera, depois do inverno, antes do verão, temperatura mais agradável, conhecida como as estações das flores. E o outono é conhecida como a estação da queda das folhas, quando todo mundo está se preparando para chegar o inverno, certo? Então, gente, por hoje é só. Até a próxima aula. Beijo no coração de vocês.